Ora, muito bom dia a todos. Eu vou encurtar muito aqui o pouco tempo que tenho para falar, obviamente agradecendo o convite para poder participar e saudando o nosso presidente, o Sr. Almirante Francisco Vidal Abreu. E a minha noção é de que queria falar demasiado. E não posso, porque o Fernão de Magalhães é tão grande, que merecia que fizéssemos o seu enquadramento da forma o mais digna possível. E é por isso que eu, como o simpósio era sobre o Oriente, achei por bem fazer uma retrospectiva do como é que era conhecido o Oriente pelos portugueses e como é que os portugueses o revelaram à Europa e como é que tiveram conhecimento. Concretamente, e avançando desde já, foram 15 anos decisivos que permitiram esse conhecimento do Oriente pelos portugueses. E eu vou aludir de passagem com algumas imagens ao que foi esse facto. E vou começar por um ano de referência para mim, que é o ano de 1513. 1513. Fernão de Magalhães regressou a Lisboa em meados de 1513, vindo da Ásia, para onde havia ido em 25 de março de 1505, na armada de Dom Francisco de Almeida. Tal ano de 1513 é muito significativo, pois foi então que os portugueses acabaram de descobrir as principais regiões do Oriente mais longínquo, pois haviam ido até às Molucas em 1512 e à China em 1513. Portanto, podemos dizer que tinham passado 15 anos desde que Vasco da Gama havia chegado à Índia em 1498, ao ter acabado de descobrir o caminho marítimo para lá ir vindo da Europa. Podemos assim perguntar-nos como decorreu, durante esses 15 anos decisivos, o processo do descobrimento do Oriente pelos portugueses. Antes de o fazermos, devemos considerar algumas questões preliminares que eu vou passar muito a correr, evocando o protagonista de todo este processo, que é o nosso rei Dom Manuel I, que é o protagonista máximo de toda esta realização de um empreendimento que permitiu o conhecimento à Europa da Ásia, como nós hoje a conhecemos, porque a Ásia, obviamente, já é conhecida desde da pré-história da Ásia, é um velho mundo já muito conhecido, mas os portugueses dão uma nova perspectiva da Ásia e é nesse sentido, obviamente, que eu falo do descobrimento do Oriente pelos portugueses, na medida em que, obviamente, já tinha havido Marco Polo e muitos outros europeus na Ásia. No entanto, digamos que é o início da modernidade que os portugueses marcam com as suas viagens e a partir daí, da importância da viagem de Vasco da Gama, uma relação direta, constante, regular, todos os anos, regular, absoluta, entre a Europa e a Ásia, que não havia anteriormente, na medida em que os contactos eram irregulares, ou através de intermediários muçulmanos ou outros. Portanto, esta figura decisiva que estamos a comemorar os 500 anos este ano, que morreu no dia 13 de dezembro de 1521, estamos a comemorar os 500 anos da morte deste monarca, que foi o primeiro monarca à escala global. Desculpem também fazer um pequeno convite no Museu de Lisboa, no Campo Grande, está uma pequena exposição sobre a Lisboa Manuelina, que para Dom Manuel era um pouco um centro do mundo, do seu mundo, do seu império, do seu sonho de império, e está uma pequena exposição até março, se quiserem, poderão visitar com algumas coisas interessantes, uma pequena exposição concentrada sobre, digamos, a ideia que o Dom Manuel tinha de que poderia controlar o mundo a partir de Lisboa, do seu Paço da Ribeira, que ele mandou construir em 1500, e essa ideia de um mundo, que o mundo era dele, e dessa belíssima imagem que estamos a ver aí embaixo, em que é uma iluminura feita cerca de 1520, um ano antes dele morrer, quase que simboliza um pouco o que uma expressão do Diogo Velho da Chancelaria, que eu acho fantástico, que é: "E já é já tudo descoberto, o mui longe nos é perto", em 1516, no Cassino Geral Garcia de Rezende. Portanto, é uma expressão que dá a ideia que o otimismo do Dom Manuel levava a que praticamente o mundo estava todo descoberto. Como sabemos, e vamos ver rapidamente também, não estava, porque o Fernão de Magalhães descobriu só à conta dele metade do mundo que faltava descobrir. Portanto, nós podemos ver que o Dom Manuel,
que era uma figura muito ambiciosa, que começou a governar aos 26 anos e que governou durante 26 anos, era um homem com um sentido de apreciação da história, em que escolheu, enfim, figuras decisivas da história da humanidade, como o Vasco da Gama, que morava ali junto dos Chafariz de El Rei, e, portanto, era uma figura que ele escolheu para não só abrir o caminho marítimo para a Índia, mas também para fazer o comando de uma grande armada que mandou em 1502 para a Índia. E quando ele mandou, o Dom Manuel mandou o Vasco da Gama pela segunda vez à Índia em 1502, foi nessa altura que essa armada saiu em 10 de fevereiro de Lisboa, de 1502, que o Valente Fernandes publicou Marco Polo, o livro de uma tradução portuguesa de Marco Polo, uma belíssima edição, em que ele achava que o Dom Manuel se devia chamar imperador, etc., uma belíssima edição, em que ele no fim diz: e aqueles que vão embarcados nesta armada de Vasco da Gama, no fim, depois façam a atualização deste livro e digam tudo o que há de novo sobre ele. Só passado 14 anos do livro de Marco Polo ter sido impresso em Lisboa, em 1502, é que chegou às mãos do Dom Manuel em 1516, depois de grandes homens que escreveram sobre os descobrimentos, como o caso do Duarte Pacheco Pereira, Esmeralda e Sítio Orbis, mas só 14 anos depois do livro impresso de Valentim Fernandes é que Tomé Pires, com a sua Suma Oriental e o livro de Duarte Barbosa, em 1516, ambos os livros chegaram a Lisboa em 1516, 14 anos depois em que aí se dizia tudo o que havia para saber sobre o Oriente. Portanto, o Oriente estava descoberto no essencial em 1516, e daí que aquela frase, aqueles versos do Cancioneiro-Geral de Garcia de Rezende tivessem dado a entender que o mundo estava todo descoberto a partir de Lisboa, que era o centro do poder de Dom Manuel. E precisamente antes daquele livro de Marco Polo e antes dessa partida da Armada de Vasco da Gama, o Dom Manuel tem o Dom Manuel mandou fazer um conselho para decidir se deveria continuar ou não o empreendimento dos portugueses, e a maior parte dos conselheiros achava que não, porque esses conselheiros que o Dom Manuel mandou reunir em 1502, ou no final de 1511, antes da viagem de Vasco da Gama, a segunda, eles reuniram-se em torno de um mapa parecido com este, o mapa de Cantino, e o João de Barros descreve em que os conselheiros do Dom Manuel ficaram quase que aterrorizados perante a imagem do mundo, que era muito maior do que eles estavam habituados, não tinham bem noção da dimensão do mundo, e este mapa de Cantino, com o Brasil, com a Índia, com todo o Oriente e toda a África, espantava-os, e eles tinham receio de que se avançasse, mas o Dom Manuel decidiu avançar. E depois, por sucessivas fases, porque de facto desde a viagem de Vasco da Gama e de Pedro Álvares Cabral, que são, digamos, as viagens iniciais e descobridoras, verificamos que há entre 1500 e 1506 5 anos em que se procede a um descobrimento de todo o Índico Ocidental, costa africana oriental e Arábia, Pérsia e a Índia, costa da Índia, até que em 1506 se chega o Dom Lourenço de Almeida, filho de Francisco de Almeida, descobre Ceilão. É o primeiro a ir à ilha de Ceilão, portanto todas estas terras do Oriente evidentemente já eram conhecidas e sabidas, só que evidentemente os portugueses não as conheciam. E Dom Lourenço de Almeida, provavelmente em setembro de 1506, chega a Colombo, estabelece relações com o rei principal de Ceilão, a Sri Lanka, e portanto começa um início, digamos, todo o Índico Ocidental fica descoberto. E este mapa, feito provavelmente por Jorge Reinel cerca de 1510, antes dos portugueses chegarem a Malaca, porque aí diz-se que Malaca ainda não tinha sido descoberta pelos portugueses, não sabiam que estava lá mais ou menos naquele sítio, à direita, mas ainda não tinham lá ido. Portanto, foi feita antes de 1509. Portanto, este mapa é um mapa que mostra que os portugueses já reconheciam bem todo o Índico Ocidental, mas passava, era necessário ir mais além. E aqui há uma
discrepância, digamos, entre os dois representantes de Dom Manuel no Oriente, o Dom Francisco de Almeida e o Afonso de Albuquerque, que representam, de certa forma, dois partidos que o nosso grande mestre e amigo Luís Filipe Tomás muito tem definido, a partido mais, digamos, ligados ao comércio, iniciativa, digamos, liberal relativamente, e o homem mais imperialista, que é o Afonso de Albuquerque, que ainda vai mais longe do que o próprio Dom Manuel supunha possível de executar, a política da estratégia imperial do Afonso de Albuquerque é muito conhecida, e enquanto que o Dom Francisco de Almeida não consegue dar uma grande, ou não consegue acompanhar os desejos do Dom Manuel, o Afonso de Albuquerque vai mais longe do que o próprio pensamento do Dom Manuel e põe mesmo a execução. Evidentemente que o Afonso de Albuquerque não consegue executar os projetos ultramegalómanos do Dom Manuel, do estilo de destruir Meca e acabar com os muçulmanos, etc. Esses projetos demasiado loucos do Dom Manuel e do Afonso de Albuquerque não eram práticos nem possíveis de realizar, embora, de facto, em 1505, o Dom Manuel preparou mesmo uma cruzada a sério, só que depois, passado pouco tempo, verificou-se que não dava nada. E, tal como o Afonso de Albuquerque, que era um homem da ação e que, enquanto que, por exemplo, o Dom Francisco de Almeida não conseguiu levar os portugueses a Malaca, foi o próprio Dom Manuel que, em 1508, mandou ir a Malaca. E os portugueses, em 1509, depois de 1506 terem chegado a Ceilão, e porque o Dom Francisco de Almeida não fazia nada para os portugueses, porque o Dom Manuel sabia, de acordo com os contactos que tinha tido com Gaspar da Índia, que o Vasco da Gama tinha trazido de Angediva em 1499, ele sabia muito bem a importância de Malaca, que era o ponto decisivo, era mais importante até do que a maior parte das cidades da Índia, e de facto queria o Dom Francisco de Almeida levasse lá os portugueses, mas não levaram. Foi o próprio Dom Manuel que mandou fazer, digamos assim, o descobrimento de Malaca, portanto, que era, digamos, uma cidade que diziam que era do tamanho de Lisboa, não sei se era, se não, mas de qualquer maneira, em 5 de abril de 1508, o Dom Manuel manda o Diogo Lopes de Sequeira sair de Lisboa com 4 navios da carreira da Índia, e eles vão, depois de explorarem Madagascar, acabam por chegar a Malaca no dia, portanto, no dia 21, chegam, agora perdi aqui a data, chegou em 11 de setembro de 1509, os portugueses descobrem Malaca. Esta é uma imagem muito bonita de Malaca, que está no Rio de Janeiro, desenhada em 1568, que é melhor que a do Gaspar Correia, e mostra bem a grandeza da cidade que se estendia ao longo do mar, que devia ser fantástica, e que o Afonso de Albuquerque conquistou em 1511. A partir do momento em que o Diogo Lopes de Sequeira chega a Malaca em 1509, o Diogo Lopes de Sequeira tem uma apreensão de que, de facto, ali há muito movimento, é uma base essencial. Só que, infelizmente, os muçulmanos, enfim, assassinam grande parte dos portugueses, prendem outros, ele é obrigado a sair, e aquele descobrimento de Malaca corre mal. No qual descobrimento, como é óbvio, o Fernão Magalhães e o seu amigo Francisco Serrão têm um papel importante, que é, digamos assim, a abertura, a grande experiência de Fernão Magalhães, que já tinha andado pelo Oriente desde 1505. Em 1509 ele é um dos primeiros a ir precisamente a Malaca com o Diogo Lopes de Sequeira, mas depois regressa à Índia e depois vai regressar com Afonso de Albuquerque em 1511, que vai dominar a cidade. E a partir dessa conquista de Malaca, que termina em 15 de agosto de 1511, é uma conquista difícil, praticamente 800 portugueses, mais alguns indianos, conseguem conquistar a cidade com alguma dificuldade, mas conquistam-na e ficam por lá até 1641. Portanto, a partir daqui, os portugueses passam a ir para a Birmânia, para a Tailândia, para o Siam, para o Pegu, portanto, todo o Afonso Albuquerque manda logo, digamos assim, embaixadas e representações para todo o lado. E
Temos a sorte de um homem que o Afonso de Albuquerque gostava imenso, que é um piloto e cartógrafo chamado Francisco Rodrigues, um jovem muito habilidoso, que era cartógrafo, havia poucos cartógrafos portugueses na Índia, que faz este mapa, que está a preto, com o fundo do mapa que nós hoje conhecemos, da realidade da geografia, e como podem ver, este mapa que Francisco Rodrigues chama montagem de um atlas que o Francisco Rodrigues manda para o rei Dom Manuel e que chegou às mãos do Dom Manuel em 1516, juntamente com a Suma Oriental de Tomé Pires, esse livro do Francisco Rodrigues, com este atlas que está aqui montado, mostra pela primeira vez ao rei Dom Manuel como era o Índico, com todo o rigor, tem a primeira representação à direita da região de Sumatra e de Malaca, portanto, digamos que é, e depois tem, junta-lhe ainda uma interpretação do mapa do piloto de Java, com toda a representação até à China e às Lucas, que ele adapta à sua maneira, um mapa fabuloso que o Afonso de Albuquerque mandou para o Dom Manuel, mas que infelizmente naufragou e desapareceu esse mapa do tal piloto de Java, mas ficou uma cópia feita por este admirável cartógrafo Francisco Rodrigues, que fez este mapa entre 1511 e 1515. Ele, tal como ao fim e ao cabo, é o tempo que demora o Tomé Pires a fazer a sua Suma Oriental e o Duarte Barbosa a escrever o seu livro. Portanto, os portugueses, quando chegam a 1516, depois, um ano depois da morte do Afonso de Albuquerque, os portugueses e o Dom Manuel têm um poder, têm um conhecimento do Oriente que está cristalizado, nomeadamente neste magnífico mapa do Pedro Reinel, que provavelmente terá sido feito em 1517, ou mais provavelmente 1518, em que já tem a representação das Molucas, que tanto problema iriam dar aos portugueses e aos espanhóis. Portanto, esta representação de todo o Índico, desde Angola até às Molucas, mostra bem como os portugueses dominavam o conhecimento do Índico. E este mapa, portanto, mostra já o mundo, o Oriente, descoberto, completamente descoberto pelos portugueses. Portanto, este monopólio, este mare clausum que os portugueses tinham do Oceano indica que o Dom Manuel era muito cioso de o seu domínio. Daí que ele tenha feito, mandado fazer ao seu cartógrafo Lopo Homem, aqui em Lisboa, em 1519, um atlas fabuloso que é conhecido por o Atlas Miller, do seu proprietário, mas que na realidade é um mapa, é um atlas do Lopo Homem, mandado fazer pelo Dom Manuel em 1519, com iluminuras do António de Holanda, que é de facto uma obra-prima da arte e da cartografia que mostra todo o Oriente. Depois o resto do atlas para o Oriente já não é assim tão bom, porque provavelmente, penso eu, e isto é uma interpretação que eu tenho, e não só, mas sobretudo, enfim, que eu defendo, que este atlas belíssimo, fantástico, o mais belo atlas do mundo, teria sido mandado fazer por Dom Manuel, talvez para oferecer a Carlos V, para o enganar, na medida em que toda a zona das Molucas e da China está completamente falsificada, para tentar convencer o Carlos V a não apoiar a missão de Fernão de Magalhães, que, como sabe, o Dom Manuel tentou impedir diplomaticamente que o Fernão Magalhães fosse para a sua viagem, mas o Carlos V apoiou e dizia que ele ia à parte que não era portuguesa e, portanto, não havia problema nenhum, e o Dom Manuel não pôde fazer nada. Não o quis matar ao Fernão Magalhães, achou que não se devia matar ao Fernão Magalhães, e portanto, depois mandou-o perseguir em 1520, mas, pronto, depois morrem os dois em 1521 e ficam sem saber o resto da história. Portanto, aqui, o Lopo Homem, desculpem, os Reinéis, precisamente para o Magalhães, fazem a obra mais magnífica da história da cartografia, depois do mapa de Cantinho de 1502, este famoso planisfério de 1519, feito por Jorge Reinel e completado pelo seu pai Pedro Reinel, de acordo com as ideias de
Fernando Magalhães, porque aqui acho que há problemas ainda que os estudiosos e a cartografia têm de ver, porque eu acho que este mapa, que corresponde exatamente às ideias de Fernando Magalhães, mostrando à esquerda que as Molucas eram de Carlos V, não corresponderiam bem àquilo que os reinéis teriam feito, nomeadamente neste mapa, que tem interpretação difícil, em que há um pouco de dúvidas sobre se neste mapa, que foi feito em 1518 por Pedro Reinel, que as Molucas estariam na parte portuguesa. Mas depois ele pôs-se ao serviço do Fernão Magalhães e há mesmo referências pelas negociações depois em Badajoz, Elvas, em 1524, que dão a entender que o Pedro Reinel tinha mapas que mostravam que as Molucas estavam no lado português, mas é uma discussão, enfim, muito complexa, que nós não podemos aqui abordar. Podemos dizer, portanto, resumindo e concluindo, que o Fernão Magalhães, que chegou, como disse no início, em 1513, a Lisboa, vindo do Oriente, com uma experiência fabulosa. Podemos dizer mesmo que era das pessoas com maior experiência do Oriente, não é? Evidentemente que havia muitos portugueses que tinham a mesma experiência do Fernão Magalhães, só que ele foi o único que se pôs ao serviço do Carlos V, embora, enfim, ele fosse acompanhado mais 33 portugueses na sua viagem para o Oriente. Há pessoas que dizem que foram menos, mas eu estive a contá-los, tanto quanto eu consigo perceber, foram 33 portugueses, sobretudo com pilotos destacados, que foram com o Fernão Magalhães. Portanto, havia muitos descontentes, não era só o Fernão Magalhães, que o único descontente com o Dom Manuel, porque o Dom Manuel era um homem muito ambicioso, mas, aliás, o próprio Vasco da Gama teve quase para sair do país se não lhe dessem o condado da Vidigueira. Portanto, marcou muitos problemas. O Pedro Álvares Cabral foi exilado para Santarém. Portanto, realmente, gerir a política naquela altura pelo Dom Manuel não era fácil. E ele nunca pensou que o Fernão Magalhães pudesse criar-lhe tantos problemas como viria a criar, sobretudo ao Dom João III, porque ele, entretanto, morreram os dois, como disse. Portanto, o Fernão Magalhães... Sr. Professor, agradeço que... Vou acabar. Muito bem. Só, portanto, era só para fazer uma citação do Maximiliano, que dizia que o Fernão Magalhães tinha percorrido todo o Oriente. Todo o Oriente. E depois o Aranda também disse que era um homem com uma experiência fantástica de descoberta de terras pelo Oriente. Portanto, podemos dizer, isto só para recapitular este mapa pequenino que eu fiz a partir de uma montagem do computador, desde Cochim até Ceilão, passando depois por Samatra até chegar a Cantão, os portugueses fizeram todas estas descobertas praticamente, como disse, em 15 anos, desde 1498 até 1513. E, portanto, graças a isto, podemos concluir que, graças ao descobrimento do Oriente, podemos dizer que depois foi completado, obviamente, com o descobrimento das Filipinas por Fernão Magalhães, o mundo ficou descoberto há 500 anos, em 1521. Muito obrigado. Thank you very much for the introduction. I want to offer instantly my apologies for not speaking in Portuguese, which is a language that I really love, but for now I still feel more comfortable speaking in English. I want to thank the organization that allowed me to be here. I'm really proud and honored to be speaking in such an important and prestigious institution and in front of such a cultivated audience. So I will start immediately by saying that it is not surprising to have it is not surprising to affirm that Italy made a decisive contribution to Magellan enterprises, both for the completion of the voyage and for the construction of its memory. The dawn of oceanic navigation, in fact, saw Italian sailors actively engaged alongside Iberian navigators. Since the beginning, the link between Italian culture and the great Portuguese and Castilian exploration became very close. The interest in new horizons involved everyone, political thinkers, churchmen, artists. In those years, Iberian explorations were revolutionizing the way in which Europeans looked at the world and questioned the authorities inherited from antiquity through the Middle Ages. Francesco Guicciardini
Among the most prominent Italian political thinkers was aware of this when he wrote that thanks to this navigation, it has been shown that in the knowledge of the earth, the ancients were wrong in many things. In this framework, it can be said, the transmission to posterity of the great discoveries was largely produced by Italians. In the Orbe Novo by Pietro Martire d'Anghiera from Lombardy, arrived in Spain in 1487, early contacts between natives and Europeans are described for the first time. About a half century later, it would have been the Venetian Giambattista Ramusio to systematize in a great collection entitled Le Navigazioni et Viaggi all the treatises and the reports of travel produced until then. In the period included between the publication of Pietro Martire and Giambattista Ramusio, we can identify the historical and cultural context in which another protagonist of the circumnavigation, Antonio Pigafetta, produced his narrative on Magellan and Elcano's voyage. Pigafetta soon became one of the main narrators of the first voyage around the world. This character certainly belonged to the world of Ramusio and Guicciardini, but in a slightly different way. Pigafetta came from Vicenza, a rich but quiet provincial town, and not from an important capital like Venice, Florence, Milan, or from a lively court like Mantua, Ferrara, or Urbino. This is something to take into account. This origin almost reflects Pigafetta's existence, peripheral and mysterious. We know very little about him. He fortuitously participated in Magellan's voyage, but the other protagonists say almost nothing about him. It seems that Pigafetta's destiny was to give light to the others only to disappear. It is as if the traveler from Vicenza existed only to narrate this journey. Even the first commissioners for which the author hoped to publish his Relazione were peculiar in the Italian Renaissance panorama. We are talking about the Gonzagas, sovereigns of a marquisate corresponding to the present territory of the city of Mantua. This small state in the rural heart of northern Italy was among the most splendid gems of Italian culture between the 15th and the 16th century. The link between this court and Pigafetta is embodied by another little celebrated protagonist of this story, Francesco Chiericati. Also from Vicenza and close to Pigafetta's family, Chiericati carried out an intense diplomatic activity in the service of the Church of Rome. It was him who, in 1519, being in Spain as an apostolic nuncius, interceded to embark Pigafetta with Magellan. The relationship between the two continued even after Pigafetta's return to Spain. On December 26, 1522, Chiericati reported his protégé to the court of Mantua, recommending him to one of the most influential female personalities of the time, the Marquise Isabella d'Este. The prelate wrote that his servant from Vicenza, sent from Spain to India, has returned to Spain very rich with the most magnificent and ample things of the world and has brought an itinerary from the day he left Spain until that of his return, which is a divine thing, and your illustrious highness in a very short time will be informed of everything. Isabella's reply didn't take long to arrive. On January 2, 1523, the Marquise recommended Chiericati to send the itinerary as soon as possible, as she was waiting for it with great desire. Isabella and Chiericati were true icons of their era, and they embodied the link between Renaissance Italy and the new global horizons. Their profiles reveal a connection between Italy and early globalization which is deeper than simple curiosity. Let us look for a moment at Ferrara and Mantua, the places of Isabella's childhood and maturity. Her father, Duke Ercole I d'Este, kept an ambassador in Lisbon, the famous Alberto Cantino, between 1496 and 1502, who was in charge to send news on Lusitanian discoveries. As we know, in spite of King Manuel's growing annoyance at the constant leak of information, Cantino returned to Ferrara in 1502 with a planisphere depicting one of the first representations of the American coast. The precious map arrived in Ferrara only after the departure of Isabella as the bride of Francesco II Gonzaga, but we can imagine the wonder of this young princess for the adventurous stories of distant worlds that the Este court received from its ambassador. For example, the news of the discovery of America arrived in March 1493 by the ambassador Giacomo Trotti. The passions of childhood, it is known, remain for life,
And it is not unreasonable to seek in the young age the origin of the favor of the Aztec princess for the traveler Pigafetta. If Isabella represented the courtier's interest in the great global adventures, Francesco Chiericati represented the church and the pontiff in his capacity as Domini Orbis. The appellation, anything but honorary, took on concrete form right from the first European religious and commercial mission to the East between the 13th and 14th century. This aspiration, after the closure of the overland route to China by the Ming Dynasty at the beginning of the 15th century, found a new impetus in the maritime expansion of the Iberian kingdoms. Chiericati, as apostolic nuncius, embodied the universalism of the Church, uniting the old European and Oriental worlds with the new oceanic horizon. From this point of view, new and old worlds were not very different. In 1517, during an apostolic visit to Ireland, the nuncio's description of the remote and wild Ibernia, in a letter sent once again to Isabella d'Este, did not deviate much from the description of the populations with which the first European had recently come into contact in the New World. In this context, in October 1522, the Gonzaga ambassador to Spain, Antonio Bagarotto, wrote to the Marquis Federico about the arrival of 18 survivors on the board of now Victoria. The diplomat also mentioned in his letter a very nice book that from day to day is written about the journey and the country they have searched, arousing the curiosity of the small court. The book was probably Pigafetta's diary, and so it was that between the end of 1522 and the beginning of 1523, Chiericati made a sure bet by recommending the author of the work to Mantua. The prelate, in a letter dated January 10, 1523, insisted on the exceptionality of Pigafetta's journey, insisting that there was never a man who did more, which would have given great fun and pastime to the Marquise Isabella and her son Federico. In the letter, the nuncius highlighted an aspect that would become decisive, the characteristic feature of the Magellan Elcano enterprise for the Italian and European audience. The expedition, wrote Chiericati, had circumnavigated the world in circle, proceeding westward. To underline its importance, Chiericati drew on classical and mythological antiquity. Out of the 18 survivors of the Victoria, he says that they will obtain immortality as much as the Argonauts, who will be obscured by their fame. It is the itinerary that strikes and exalts the contemporaries. It is to understand those unheard of and new things from a living voice that Isabella and Federico desired. Chiericati insists on the stages of the journey when he briefly describes the route. They went west and then south to find dry land. From there they proceeded south again to find the tip of the dry land which they left behind to cross the South Sea to the west. Through all the west they came to east, to the Great China, where they found the Spice Islands. After that they passed through Taprobana, the mouth of the Ganges River, Persia, Arabia, the Cape of Good Hope, the Ethiopian Sea, the Atlantic Ocean, and the Canary Islands. In these words, we can see the awareness of the true purpose of the mission, to find the Islands of Spices, which are mentioned without reporting the failure of their claim. The names echoed in this itinerary recall the deeds of the Argonauts, Ulysses, or Alexander the Great. Chiericati was in line with the mentality of his time. His geographical, classical, and mythological imagery was united without contradiction with the most recent discoveries in oceanic sailing. After all, the ideal models of travelers we find in the 16th century are still those inherited by the Middle Ages from antiquity. The Ulysses met by Dante Alighieri in the 26th canto of the Divine Comedy certainly moved in a smaller Mediterranean scenario. However, during the very years in which Dante lived, missions and ambassadors to China were sent more and more often. Franciscans and Dominican missionaries of various origins took part in these missions. They were Italian, French, and Flemish. At the end of the 13th century, the Polo brothers followed the religious missions to the point that in the first decades of the 13th century, small stable communities of Genoese and Venetian merchants were already present in the major Chinese cities. These expeditions brought the East closer to the West,
feeding their mutual fascination. During the 15th century, many editions of Il Milione circulated in Europe, of which several can be found in the Portuguese royal libraries. It is the spirit of virtue and knowledge of Dante's Ulysses and his mad flight that defines, in the eyes of the Gonzaga and their contemporaries, the enterprise of Magellan, Elcano and Pigafetta. Returning to Magellan, it is not surprising that the cultured public of Chiericati and his protégé had more interest in the wonder of the voyage around the world than in its political and religious implications. This audience was thus granted an entertainment, as we learn in a letter sent from Isabella to Chiericati in February 1523. Although there is no written source of this meeting, it is plausible that Pigafetta passed through Mantua and at the end of the winter 1523 to narrate his adventures at the Gonzaga court in the rooms of the San Giorgio castle. After Mantua, in November 1523, Pigafetta went to Venice in the presence of the Maggior Consiglio, where he thrilled the Doge Andrea Gritti with his exotic tales. This time, it is thanks to Marin Sanudo's diaries that we can witness the scene. Sanudo recounts that Pigafetta spent 3 years in India and was listened to with great attention by the entire council, whose members were amazed at what was happening in India. Also in this case, it was the itinerary that interests the audience more than the aims of the missions. The wonders of India captured the attention of the Venetian patricians more than the geopolitical rivalries of Portugal and Castile. Let us now consider that the result of the Iberian expansion in Asia threatened the Venetian monopoly in the distribution of Oriental spices in Europe. In Venice, however, after the shock that followed the arrival of Portuguese in India, it was decided to maintain the traditional economic model and exchange networks. The Venetians also refused the Portuguese offer to share the gains of the new trade route. In fact, merchants coming from Germany continued for a long time to visit Rialto to buy spices, whose quality was still thought to remain higher than those imported by Portugal. Between the end of 1523 and the beginning of 1524, curiosity about Pigafetta's journey involved even the Pope, Clement VII, who asked Pigafetta to join him in Rome. The papal call represented an obstacle to the commitment he had made to the Marquis of Mantua, for whom he had begun the drafting of the Relazione. Despite his misgivings, the author gladly accepted the Roman invitation, hoping for a more noble stage for his story. Pigafetta arrived in Rome at the end of January 1524. Once in Rome, the chronicler met Clement VII, to whom he illustrated his vicissitudes. Among the audience was the humanist Paolo Giovio, who wrote about it in his Historie, and Baldassare Castiglione as the Gonzaga ambassador in Rome. It was Castiglione who became the link between Pigafetta and the court of Mantua, whose services Antonio had hastily left in order to rush to Rome, a gesture he was starting to regret. Roman expectations, in fact, were getting disappointed. Once the papal curiosity was satisfied, the aspirations for pontifical support for the publication of his work were increasingly frustrated. Through Castiglione, Pigafetta communicated to the Marquis Federico that he wanted to return under his service. However, the return of the Vicentine to Mantua in July 1524 had come in bad time to ask for a large provision. Nonetheless, the Marquis of Mantua was not indifferent to the request of his ancien protégé. Without agreeing to the economic demands, in fact, Federico recommended again Pigafetta to the Venetian Doge Andrea Gritti. Finally, the old friend of Magellan was able to find the right environment to complete his work. As Marin Sanudo wrote on July 28th, in fact, the councillors welcomed Antonio Pigafetta, who, with the caravel of His Majesty the Emperor, sailed to find the islands where the spices are born in the New Indies and encircled the world, the whole world, for which he composed the work that he wants to have printed. Once again, the purpose of the journey is clearly stated, but the interest of the book lies more in the circumnavigation of the whole world. In the letters of the ambassadors in Rome, Mantua, and Venice, Pigafetta is referred to as the one who was at the antipodes. It is the author himself, in a letter dating August 5th, 1524, who declares that he has circumnavigated the world in a roundabout, something that no man has ever done.
It is at this moment that the mystery of Pigafetta's relazione begins. His book, in fact, was never printed. We do not know why. We only know that since 1525, every trace of Antonio Pigafetta has disappeared. In the remaining copies of the relazione, both the manuscript and the printed, there is no trace of Pigafetta's complex relationships briefly mentioned here with Mantua, Rome, and Venice. We can imagine a deterioration of the relations between the author and the Mantuan court for economic reason. Federico Gonzaga, very active in the book market, promoted the translation and publication in Venice of Spanish and French romances of chivalry, and probably did not see Pigafetta's request as an economic advantage. Something, however, reached the court of Mantua. In the inventory of Federico Gonzaga's possession, drawn after his death in 1540, the notary Odoardo Stovini noted the presence of a book, Il viaggio fatto dal spagnolo attorno al mondo, The Journey Made by a Spanish Man Around the World. However, it was neither the manuscript nor a possible first edition, but the translation of a French reduction of the lost manuscript published in Paris between 1526 and 1536. In conclusion, the Italian cultural and political context described here serves to better understand under what influence Pigafetta... It says 17 minutes. Yeah, finished. I'm ending. I was saying, the Italian cultural and political context described here serves to better understand under what influence Pigafetta translated his memories and travel notes. As we have seen, the roots of Italian interest in Magellan's voyage range from the humanistic fascination with the courts of the Po Valley to the geopolitical interest of Venice to the universal aspiration of the Church of Rome. It would be a mistake to consider these elements separately. They were part of a single cultural impulse. The conceptualization of oceanic spaces, both Indian and Pacific, in the eyes of the Italian educated public, was affected by classical and mythological schemes. From the political point of view, the prevailing conceptualization remained those imported from Portugal and Spain, such as the epistle of Maximilian Transilvanus. However, perhaps the merit of Pigafetta and the public in Italian public was to spread in a powerful way in Europe the imagery of those distant waters and the myth of the circumnavigation. Another merit of the story, I believe, is to remind us how important the mediation of the narrative was in determining the subsequent forms of representation, even historiographic, of that decisive event for the destiny of Europe. The concept I have outlined here are developed more extensively in a book of mine that will be published in Italy in January 2022. This book owes much in terms of inspiration and insight to the work of the present colleague José Manuel García and is intended to offer a perspective that is both Italian and cosmopolitan on Magellan's voyage. Thank you for your attention.